Oi, pessoal! Olha o que a gente consegue criar utilizando apenas uma garrafa de água sanitária. Acompanha comigo passo a passo. Aqui está o resultado da nossa primeira arte. Você consegue criar um lindo vaso super decorativo e super criativo com coisas que você estaria descartando, você estaria jogando fora. Então você consegue trabalhar a sua criatividade e consegue também reaproveitar o seu lixo. E aqui está a nossa segunda ideia. Eu coloquei flores artificiais, mas você também pode furar o fundo e usar também como um vaso para suas plantinhas. Então é isso, pessoal. Espero mais uma vez que vocês tenham gostado de mais essa dica. Para quem ainda não é inscrito, será um prazer enorme contar com a sua presença aqui no nosso cantinho. Então é isso. Até a próxima dica. Tchau!